Dona aí. É a dona aí. Fale bom dia, boa tarde, dona Zé. Eu estou caminhando, faz favor. Eu estou tentando emagrecer. Isso aqui é maravilhoso, gente. Você quer virar uma sereia? Boa tarde, meus amores. Bom dia, boa tarde, boa noite. Sereia, você já falou que não existe. Então eu vou querer tentar ser uma mini baleinha. Mini baleinha. Filhotinha de baleinha. Gente, estamos na Praia do Forte, na Bahia. Onde a praia é linda, muito pé de coco, o mar realmente é muito bonito, Praia do Forte, na Bahia. Ali que é o farol? Olha o farol lá. Praia do Forte, pessoal, olha o farol. Tá vendo? Isso daqui é uma, tipo uma cidade, né? Porque nós estamos mostrando na praia, a cidade é isso, moço. Praia do Forte. Mas é bonito aqui, né, dona Angélica? Maravilhoso, gente. Outra coisa, não canso de falar. O Nordeste é lindo, as praias são maravilhosas. Estamos na Bahia agora, nesse momento. Outra coisa, gente, acredito que já estamos no inverno. E olha o inverno do nosso Nordeste, gente. Uau! Agora são... Deixa eu ver que horas que é, dona Angélica. 3 horas da tarde. Ó. E olha o sol que está. Olha o solzão lindo. Eita. 3 horas da tarde? 3 horas. Hora de comer, de rangar. Só comer, já almoçou? De comer marmita. Dividir a marmita na estrada. É. Gente, já são 3 horas. Já saímos de Recife, já deixamos Recife para trás, já passamos Maceió, Alagoas, já estamos agora na Bahia e se Deus quiser passar em Salvador, porque estamos voltando para casa e é caminho, porque tinha duas opções que o aplicativo nos deu, ou era pelo litoral ou pela BR-101, claro que pelo litoral, né gente, voltando para casa, mas gravando. Porque quando a gente foi até Recife, a gente só passou por aqui, não tinha nem estacionamento. Agora, voltando para casa, conseguimos estacionar o carro e gravar a Praia do Forte. Explica, pessoal, quando nós fomos para Recife, nós viemos aqui no Forte. Foi. Mas era um final de semana. Estava cheio, lotado. Pessoal, não tinha um lugar para estacionar. Nem a 10 quilômetros da praia tinha. Não tinha, estava realmente muito cheio. Conseguimos gravar? Não. Pessoal, a gente foi-se embora, continuou a viagem, não gravou. Então, agora na volta, explica. E conseguimos entrar, tem um condomínio, mas podemos entrar. E estacionamos o nosso carro, tá bom? Não paga, claro. Nem paga para entrar e nem paga para estacionar. Mas claro que alguns têm um estacionamento particular. E aí conseguimos entrar e estamos gravando para vocês na Bahia, Praia do Forte. Imagine, pessoal, isso daqui dia de sábado e domingo.
deve ser um formigueiro. Maré baixa, formam as piscinas naturais aqui na Praia do Forte. Olha. Itapuã, conhecendo agora esse outro farol. Todos são lindos, gente. Todos muito bonitos, muito belos. As praias aqui do lindo Nordeste também é muito bonita. Eu recomendo para vocês, gente, que devem passar umas férias, passar um final de semana. O inverno do nosso Nordeste não tem. É verão o ano inteiro. E a água, gente? A água é limpa e está, olha, deliciosa. Não está frio, não está gelada. Está uma delícia. Isso é Nordeste, é Bahia, Praia do Forte. Isso daí, gente. Aí. Praia fica 60 km de Salvador. Tá bom? Fica aí a dica da loira, do casal. Bom, pessoal, viemos uma vez, não conseguimos gravar. Retornando agora para casa, graças a Deus, deu para filmar, né? E mostrar esse mar lindo. Tudo de bom, né? Beijo, dona Angélica. Vem mandar um beijo. Eu vi uma tartaruga. Mas aqui é o lugar dela. Nossa, enorme! Aqui é o lugar dela. Aqui é. Tem uma ONG que faz a preservação das tartarugas. Sim. Que são lindas, né, gente? É isso daí, meus amores. Beijo no coração. Espero que vocês gostem. Mais um vídeo aí pra vocês dessas lindas praias aqui no nosso lindo Nordeste, Bahia.